Peixes! Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Vamos lá? Vou abrir a leitura dessa semana, Peixes, com o oráculo. Muito boa sorte, meus anjinhos. E vamos que vamos. Signo de Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por favor. Eu vou fazer em partes, tá? Como vocês sabem, nesse canal as leituras são bem maiores, tá? Então a gente vai fazer primeiro uma leitura totalmente oracular, tá legal? Peixes. Rosa selvagem, a fadinha rosa selvagem é interessante, porque tem uma coisa aqui de muita leveza nessa leitura se apresentando, inclusive muitos aí abertos para amor e relacionamentos, tá? Tem uma coisa de eu estou aberta não só para o amor, né, no seu sentido íntegro da palavra, mas também tem uma coisa de abertura emocional para muitas outras coisas, tá? Trabalho, carreira, tá? Então tem uma coisa muito aberta aqui acontecendo no emocional dos piscianjos e das piscianjas, tá? Interessante. O que mais? Peixes, por favor. Ah, que lindo. O espírito da água. Água é o teu próprio elemento. É interessante, porque essa coisa da abertura emocional é que está fazendo você correr atrás para manifestar muitas realizações pessoais. Luísa, estou começando a correr atrás dos meus sonhos, né? Agora que eu tô vivenciando o melhor da minha vida, né? Eu estou querendo ampliar os meus horizontes, tá? Interessante que essa pessoa, ela está pensando grande, tá? Mas ela está com uma coisa muito positiva, que é esse emocional aberto para experienciar, né? Isso traz para ela essa manifestação de eu estou aberta para experienciar novas coisas, novas jornadas na minha vida. Agora, não tenha dúvida, tá? Aqui vocês vão correr atrás de algo ou de alguém, tá? Interessante. Quem é? Quem é? A ninfa da madeira. Muitos aí, inclusive, focando nessa energia mais de eu vou me cuidar, vou me dar valor, eu estou me priorizando. Tem uma coisa aqui até mesmo, tá? De não é só cuidar da tua alma, tá? Mas tem uma coisa de eu vou me autocuidar, me dar o amor próprio, né? Eu nunca passei maquiagem, vou começar a passar maquiagem, vou experimentar, né, novas coisas, né? Eu vou me cuidar um pouco mais, a minha aparência, a minha alma, eu vou me dar um trato especial no meu emocional, desde dentro para fora, como de fora para dentro também, tá? É uma pessoa que está começando a vivenciar a vida, tá? Depois de alguma coisa que aconteceu na vida dela. Aqui é o famoso, eu estou dando a volta por cima. Peixes. Ia virar, não virou? O que mais? Como é que eu vou traduzir isso para vocês? Ah, tá bom. Eu estava lendo outra palavra aqui. O templo da floresta. É interessante, tá? Porque é algo que vocês estão carregando dentro de vocês de forma muito, muito interna, tá? Vocês estão tendo aqui, inclusive, aquela coisa de crescimento espiritual com isso tudo, tá? Manifestar os sonhos, correr atrás daquilo que é importante para você, é a prova maior de que, Luísa, eu descobri que eu ainda estou viva, né? Eu estou viva. Eu vou correr atrás daquilo que é importante para mim, né? E é interessante que essa pessoa está manifestando uma coisa de estou voltando a ser feliz novamente, tá? É curioso. Peraí. Fundo de deck, espírito guardião do verão. Peço perdão, gente, porque eu já gravei vídeo pra caramba e a voz está indo pro beleléu, né? E fundo de deck, o espírito guardião do verão. E é interessante, como eu estava falando, que você vai ter aí um crescimento espiritual
absurdo. Absurdo. Quando você se propõe a se abrir emocionalmente para tudo novo que está acontecendo na vida de vocês. Tá? Tem uma coisa aqui de expansão, de manifestar aquilo que é importante para você. Inclusive, se for na carreira, alguma coisa que vocês deram início aí vai começar a expandir, tá? Então, aqui só continua, tá? Essa leitura tá positiva do início ao fim, tá, peixes? Do início ao fim. Essa leitura, ela veio trazendo uma coisa de, nossa, que coisa gostosa que eu estou vivendo, tá? Interessante. Isso vai ganhar força, tá? Vai ganhar força. O que mais com o tarô? Quem puder, vamos treinar a gratidão? Vamos lá? Deixa o like, se inscreva no canal, participa. Tem o link fixado no primeiro comentário para que vocês visitem os nossos outros canais, meu, da minha irmã, tá? Sintam-se à vontade, tá bom? Obrigada sempre e vamos que vamos. Peixes, por favor. O que mais para os piscianjos, tubaranjos, como eu gosto de chamar? Peixes. 2 de espadas. É interessante porque a impressão que está me dando é que vocês estão aí, ó, correndo para tentar botar algo de forma firme, tá? Alguma coisa precisa ser estabilizada por vocês, seja no emocional, seja nas finanças, tá? Mas aqui é alguém que está correndo atrás disso, tá? E que tá difícil, porque aqui parece que quando você tá quase conseguindo, parece que vem um vento e desequilibra tudo de novo, né? Então tem uma coisa aqui de, eu tô fazendo força para colocar as coisas em ordem, Luísa. Algo tá desequilibrando vocês, alguma coisa. E pode ser uma força maior que esteja te dando esse desequilíbrio, seja na saúde, seja nas finanças, na família. O que mais? O pajem de copas, né? E aí a gente pode estar falando, inclusive, de coisas que estão para chegar para vocês, tá? Mensagens, tá? Referentes aí a algo que mexa, inclusive, muito com o seu emocional. Tá? Agora, interessante é que aqui nem tudo está perdido, tá? Nem tudo está perdido. Porque, de alguma forma, tá para chegar essa mensagem, alguma coisa que traz um acalento aqui para vocês. O que mais? Olha, tanto, né? Foi difícil aqui. 6 de espadas. E é interessante, porque a gente está falando de, Luísa, eu estou indo agora para águas mais calmas, porque aqui onde eu estava, talvez eu não estivesse notando, mas está uma situação que eu preciso promover mudanças. 2 e 6, 8. 8 de espadas. 8 de espadas é quando a gente não percebe alguma coisa, né? Você está muito preso a algo, a alguém, a uma limitação mental muito grande, valores, ideias, pensamentos, né? E que talvez isso estivesse te impedindo de equilibrar uma situação que está difícil para você. Então aqui é que alguma coisa que está em desequilíbrio começa a ganhar um rumo diferente. Eu começo a guiar direitinho para onde eu quero ir. Eu percebi, eu identifiquei o que eu não estava percebendo. E aqui, esse 6 de espadas foi um alívio nessa leitura, que é quando as coisas começam a tomar um ritmo, né? É quando a vida começa a ser impulsionada para o lado bom, né? Eu estou indo agora para águas mais calmas, onde não tem mais tanto desequilíbrio assim. Agora eu percebi, né? Agora eu percebi. Que mais? Peixes. Cavaleiro de paus. E não é para parar. Você está no caminho certo, é para continuar. É para você continuar. Não perca o ânimo, não esmoreça, continua. Esse cara não para por decreto nenhum.
Esse cara, ele só para quando ele chegar no objetivo dele. Então não perca a fé, tá? Seja lá o que for que está te desequilibrando aqui, eles já estão avisando que as coisas vão melhorar, para que você mantenha o ritmo, para que você não esmoreça. Fundo de deck, o pagenzinho de paus. É aqui, ó, é alguém que, inclusive, ó, eu vou me animar. Eu não vou esmorecer. Eu vou continuar. Essa pessoa, tá? Ela tem uma garra, uma determinação para seguir em frente que não é moleza não, hein, gente? Não é moleza não. O que mais? Opa! 5 de copas. É interessante porque tem muito essa energia do Luísa, mas eu tô insatisfeita com isso que está acontecendo na minha vida, né? E é interessante que chorar pelo leite derramado de nada vai adiantar. Por isso que veio esse carinha aqui falando. Não é para parar. Não é para olhar para o que não deu certo. É para olhar para onde você agora está indo. 6 de espadas. As coisas vão ficar melhores. O que mais? 4 de pentáculos. Saia um pouquinho da tua zona de conforto, peixes. Porque aqui tá falando, não adianta você ficar preso a coisas que não deram certo, ó. Ah, não deu certo. Ah, e se tivesse dado certo? Ah, mas e agora? Né? Eu já estou na pior mesmo, né? Aqui é uma pessoa muito atrelada, muito agarrada no tipo de pensamento de eu não vou sair daqui, né? Então a vida está te convidando, vai sair sim, peixes, porque se você não sair daqui, nada vai acontecer, né? Aqui está pedindo um equilíbrio das coisas, mudança. 6 e 4, 10, 10 é a roda da fortuna, pede movimento, né? Então, para de ficar agarrado a valores, a ideias, coisas que você já está acostumado a reclamar, a fazer. Não, a vida está falando, não é para você parar, não, é para continuar. É para continuar, é seguir em frente. Tá? É seguir em frente. As coisas vão voltar aos eixos aqui, mas pede mudanças. O que mais? Peixes. 2 de copas, e aí eu posso estar falando de um relacionamento amoroso, posso estar falando de um trabalho, de uma carreira, tá? De um objetivo, de um sonho, de uma meta a ser alcançada e que não está conseguindo, tá? Se for um relacionamento amoroso, é algo que precisa aí sair um pouquinho da zona de conforto, vamos experimentar coisas novas, né? 2 e 5, 7, o carro. Pede movimento. O carro é a energia de câncer, né? Pede movimento, né? Pede mudança. E vem triunfo aí. Mas para isso, saia um pouquinho das coisas que você está acostumado, das coisas que você já está fazendo por costume. Tá? Aqui está pedindo movimento desde o início da leitura. Última carta. Peixes. 10 de copas. 10 de copas. Aqui, ó, as coisas estão pegando um rumo, com esses 6 de espadas aqui, falando, as coisas vão ficar bem, tá? Você já está no rumo certo, você está indo adiante, tá? Não é para desistir agora. Você está na reta final. Olha que essa carta aqui, eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas é um bebezinho que está correndo para a mãe dele, ó. Ele está tentando chegar, são os primeiros passinhos, né? Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas são os primeiros passinhos desse bebê. Pode estar difícil, mas esse bebê vai conseguir. Nem que ele tenha que se jogar no braço da mãe, mas ele vai conseguir. É muito pertinho, tá vendo? Vocês estão perto, vocês estão perto. Tá? Vocês estão perto. Fundo de deck, olha que embaralhei, tirei mais cartas e olha quem veio de novo. O pajem de paus. De novo, não é para desistir, é para seguir
adiante, de novo. Olha isso, gente. A espiritualidade está te dando aqui, ó, um mega empurrão, falando, não vai desistir não, peixes. Não vai parar não. É hora de seguir adiante. Interessantíssimo isso aqui. Que mais? Para peixes, por gentileza. Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Que mais? Tchau, ciganos e ciganas. Que mais vocês têm para o signo de peixes, por favor? Opa, pulou com força. O coração. Muitos aqui, tá? E aí não é mistério para ninguém, né? Peixes é um signo muito emotivo, tá? E tem uma sensibilidade emocional muito grande. A inteligência emocional dos tubaranjos é algo incrível. Muitas das vezes você percebe as coisas, né? Então aqui fala muito dessa coisa, dessa conexão entre você e o seu emocional para lidar com pessoas, para lidar com situações, tá? Interessante isso aqui. E a gente só está começando. O que mais? Peixes, os caminhos. Aqui tem uma dualidade de sentimentos muito grande, tá? Alguém aqui vive muito uma dualidade, tá? Duas coisas que você está em dúvida e que precisa decidir entre uma e outra, né? Dois pensamentos, duas ideias, dois sentimentos, tá? Mexem bastante com você. E aqui é o famoso, eu preciso me decidir. Eu preciso escolher para a minha vida aquilo que me traz satisfação emocional. O que mais? A âncora. É interessante, porque tem muito uma questão aqui de apego emocional em algo, em alguém, em uma situação, tá? Se for a questão de apego emocional aqui, peixes, tá? Logo de cara a gente percebe que, de alguma forma, você está tendo apego a algo, a alguém ou a uma situação e que talvez esteja te impedindo de decidir alguma coisa, está te travando, tá? Você tem que abrir os horizontes para que você perceba isso que está te travando. O que mais? Peixes, por gentileza. A raposa. Cuidado aqui, tá? Cuidado para você não ser o seu autossabotador, a sua autossabotadora. Você mesmo puxando o seu tapete, tá? Agora é interessante, porque no meio disso tudo, vocês mostram-se muito analíticos quanto às questões que têm que ser decididas. Aqui, por exemplo, é uma pessoa que vai decidir muito racionalmente. Muito racionalmente. Agora, tem que tomar cuidado para você não se enganar. Para você mesmo não se enganar. Para você mesmo não se iludir. Quanto a algo, quanto a alguém, quanto a uma situação. Tá? Tem um apego emocional muito grande aqui. Tá te travando. Pede uma análise. Peixes. A criança. Que tal tentar algo novo? Que tal? É interessante, porque de cara aqui a gente percebe, tá, que talvez vocês não tentem algo novo, talvez eu já fui inocente demais, Luísa, eu já fui inocente demais emocionalmente com as pessoas, com as situações. Eu já caí em armadilhas. Então, aqui é o famoso, eu não estou querendo quebrar minha cara de novo. Talvez aqui por inocência num relacionamento, por inocência em alguma pessoa, eu acreditei naquela pessoa,
né? Eu confiei naquela pessoa, naquele projeto, naquelas pessoas, naquele grupo de pessoas, né? Eu não quero cair de novo na mesma armadilha. Interessante. Que mais? Peixes. O jardim. Ó, deixa eu só falar. Se você está lidando com alguém aí, tá? Se você está lidando com alguém, seja essa pessoa quem for, pai, mãe, tio, avô, papagaio, seja lá quem for, gente, tá? Tem uma coisa aqui de essa pessoa fala com você e com outras pessoas. Até aí tudo bem, isso é normal. Mas em contrapartida, mostra-se muito uma dualidade. Sobre quando essa pessoa está perto de você, ela está do teu lado. Quando essa pessoa está longe de você, talvez ela faça a sua caveira. Tá? Então tem que tomar cuidado com a inocência em confiar nesse tipo de pessoa. Tá? Pede uma análise melhor de com quem você está confiando, em quem você está confiando. Peixes. Agora, se for amor e relacionamento aqui, tá pedindo para você abrir os olhos para você enxergar quem realmente essa pessoa é, tá? As nuvens. Ó, tem uma confusão emocional muito grande acontecendo mediante essa pessoa, ó. E aqui pode ser que o seu coração esteja querendo te pregar uma peça. Será que eu gosto mesmo dessa pessoa? Será? Vamos ser racional? Vamos ser racional? Eu gosto mesmo dessa pessoa ou será que eu me deixei seduzir por essa pessoa? Ou por essa carreira? Ou por esse objetivo? Né? Porque tem um apego emocional muito grande aqui, ó. Tem um apego emocional muito grande. Será? Será mesmo que essa pessoa mexe comigo? Não sei. Não sei. Tem um apego emocional muito grande que me impede de decidir as coisas. Tá? Última carta. Para peixes, por gentileza. O buquê. Se for amor e relacionamento, isso aqui, tá, gente? Se for amor e relacionamento. Aqui é uma proposta tentadora, mas que você identifica como algo perigoso. Fundo de deck, os lírios. Tá vendo? Tem uma coisa muito assim, ó. Eu tô sendo levada pela situação, né? Tem uma coisa de comodismo, eu não quero nem pensar muito nisso. Eu não sei como é que não veio a serpente aqui. Deixa eu até ver aqui se não veio mesmo. Peraí. Nada disso. Vamos conferir isso aqui direitinho. Vamos lá. Deixa eu ver em números. Vocês não me enganam. Eu vou pegar. Não veio, não. Aqui pede uma análise mais criteriosa. Se há amor e relacionamento, pede uma análise mais criteriosa. Porque aqui é um convite, mas com segundas intenções. Tá? Com segundas intenções. Luísa, eu estou levando essa leitura para a carreira. Então, vamos lá. Se aqui você está muito na dúvida, e pode ser que você tenha um apego a alguma coisa na sua carreira que está te impedindo de fazer decisões. Isso a gente já viu, para ambos os cenários. Agora, se você está com esse apego aqui, ó, aqui é uma oportunidade que você tem que analisar com mais sensatez. É uma oportunidade boa, tá? Uma oportunidade boa. Analise isso melhor. E pode ser que os resultados sejam positivos, mas pede aprimoramento na carreira, tá? Alguma coisa você tem que aprimorar. Nossa, que leitura! Essa foi um pouquinho difícil de fazer, porque ela estava muito nível master mesmo. Estava bem mais elaborada do que o comum. Mesmo assim, foi fácil. Agora, é interessante que essa pessoa se mostra muito envolvida nisso tudo. Vou tirar só mais duas.
que mais? O doguinho. Pode ser uma pessoa se for um amor e relacionamento, é uma pessoa que você já teve que lidar antes, uma pessoa conhecida, tá? Os pássaros. Se, alguma coisa, tá? Que vocês não estão conseguindo identificar sobre esse apego emocional, talvez aqui você identifique, tá? Porque aqui é o famoso identifiquei, na hora que eu falei com essa pessoa, eu percebi que eu tenho um apego, né? Que está me impedindo de decidir com a razão as coisas que eu tenho que decidir. Por isso eu estou tão confusa, estou tão confuso sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação. E aqui é o famoso, eu me liberto dessas confusões mentais que estão me aprisionando. Tá? Seja lá o que for que você está passando aí, tem uma coisa de... quando você verbalizar bastante com essa pessoa, é que você vai perceber no ar muitas coisas. E percebe mesmo, né? Peixes é muito intuitivo. Fundo de deck, a estrela, um sinal da espiritualidade te mostrando o caminho. Tá? Te mostrando o caminho. Gratidão, universo. Gente, que leitura diferentona, né? Falou de amor, falou de carreira, falou de apegos, de inocência. Tem muita coisa aqui para trabalhar nessa leitura, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Pratica a gratidão. Como é que eu vou fazer isso, Luísa? Deixa o like, deixa um comentário, já me ajuda, tá legal? Toda sexta-feira, às 7 da noite, tem leitura aqui no canal, tá legal? Vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Sou livre para traçar os meus caminhos. Sou livre para traçar os meus caminhos. Sou livre para traçar os meus caminhos. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!